Top 5 tênis excelentes com um ótimo custo-benefício até R$500. Eu sou Eduardo Suzuki e hoje eu fiz uma lista com 5 modelos para você que quer economizar uma grana, mas ainda assim levar um ótimo tênis com uma excelente qualidade. Todos esses modelos que eu vou falar, vou deixar listado aqui na descrição desse vídeo, mas você também encontra nos nossos grupos de WhatsApp. Se você ainda não faz parte, entra lá, tenniscerto.com/zap, Z-A-P. Todos os dias tem muitas promoções lá direto no seu smartphone. Bora para nossa lista. O nosso primeiro modelo é o Fila Racer Curve. Esse tênis aqui, o preço de lançamento é de R$ 449,00, mas lá no nosso grupo de WhatsApp você vai encontrar na faixa dos R$ 300,00, 300 e pouquinho. E olha, ele é aquele modelo pau para toda obra, um tênis bem versátil para você usar no seu dia a dia e todos os tipos de treino, inclusive para você que está começando na corrida, pode ser uma ótima opção. Entre os tênis da fila mais barato, esse daqui é o mais indicado pelo time do Tênis Certo. O segundo modelo já é bem conhecido da galera, é um dos top 10 da semana, por semanas, né, por muito tempo, que é o ASICS Gel Pulse 14. Eu diria que esse tênis aqui, entre os tênis da ASICS de entrada, seria a melhor opção para quem quer um bom amortecimento e um tênis robusto que vai ter uma boa durabilidade. O preço de lançamento dele é de R$ 549,00, mas você vai encontrar aí na faixa dos R$ 310, R$ 320,00 numa boa promoção. Esse tênis aqui ele tem um bom acabamento, tanto no cabedal quanto no entressole e solado. O solado bem resistente, né? Uma borracha um pouco mais dura. Não é aquele tênis bem leve, ele vai estar aí na casa dos 310 gramas. Mas é aquela coisa, não tem como você fazer um tênis mais leve que dure. Então, um tênis um pouco mais pesado, com certeza ele vai ter um acabamento mais resistente. Inclusive, ó, você vai encontrar aqui na região do calcanhar essa porção aqui de gel, principalmente para quem aterriza com calcanhar, ele vai ajudar no amortecimento. O terceiro modelo é o Adidas Duramo Speed. Entre a linha Duramo, que é composta de 3 modelos, esse daqui, o Speed, é o melhor modelo. Ele é importado, então o acabamento é muito bom. Ele vai ter a entressola Light Strike, ele vai parecer, vai lembrar um Adidas SL 2.0, então é um tênis que vai ter aí um amortecimento bem equilibrado, modelo pau para toda obra. Não é aquele amortecimento super macio, vai ser um pouquinho mais firme, mas ainda assim boa durabilidade, e é um tênis relativamente leve, na casa aí dos 260 gramas. Então, se você quer um tênis da Adidas aí com preço de lançamento de 540, mas você vai pagar aí na faixa dos R$ 350, com certeza é uma das melhores compras da atualidade. A gente sempre está postando no nosso grupo do Telegram e também no WhatsApp. O quarto modelo é o Mizuno Wave Rider 26. Mas como assim, Edu? Esse tênis aí custa R$ 999,00. É verdade, o preço de lançamento é esse. Mas hoje você vai encontrar na faixa dos R$ 500,00, ou até mesmo, para quem está no nosso grupo, já pagou aí na casa dos R$ 460,00. É um dos meus favoritos quando o assunto é tênis pau para toda obra. Um tênis com boa durabilidade, bom acabamento, bem confortável. Dá para você fazer o seu longão, dá para fazer tiro com ele, provas, meia maratona. Eu acho que é uma ótima compra do momento. Já deve estar nos últimos passos. Inclusive essas edições especiais de Honolulu, Roxy, cores mais neutras, cores mais chamativas, tudo você encontra lá. Esse preço foi reduzido muito por conta do lançamento, né? Lançou o 27, eles baixaram demais, 50% de desconto. Com certeza é uma das melhores compras do momento. Muita gente que acompanha o Tênis Certo acabou se dando bem comprando o Rider 26. E o tênis que não poderia ficar de fora dessa lista, você já sabe. Ah, Edu, esse tênis tá em todas as listas. Com certeza, porque é um ótimo custo-benefício, o Olympikus Corre 3. Esse tênis aqui, ele é bem versátil, ganhou prêmio no ano passado como o tênis mais versátil eleito pelos seguidores do Tênis Certo, e abaixo de R$ 499 já é o preço de lançamento dele. Numa boa promoção você vai encontrar na casa dos R$ 400. Tem uma grande variedade de cores, não é todo mundo que curte essas cores mais chamativas. Eu gostei bastante, esse daqui vai ser o tênis que eu vou correr lá no Bota Pra Correr, mas tem cores mais neutras, como todo preto ou todo branco. Essa lista aqui tá bem reduzida, a gente poderia fazer uma lista um pouco maior, mas com certeza essas são as 5 melhores compras quando o assunto é custo-benefício abaixo de R$ 500. Eu queria saber de vocês, faltou algum modelo nessa lista que custa menos de R$ 500, que tem um ótimo custo-benefício? Coloca nos comentários, vai ser bem legal ler a sua opinião. Espero que você tenha gostado de mais um vídeo. Seja membro do canal, porque toda semana a gente está sorteando,
prêmios e você tem vários benefícios sendo membro aqui do canal. R$7,99 por mês é menos de uma Coca-Cola aí por mês para você ser membro do Tênis Certo. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e também se inscreva no nosso canal se você ainda não está inscrito. Muito obrigado, nos vemos na próxima. Valeu! Abraço a todos!